You're not going through it. It's going through you. And once it's all gone, you'll become the new you. With a different perspective from the same point of view. Fully unaffected by the old truth you once knew. Connected at the roots, to the trunk, to the branches, to the leaves and the way they fly away in wind dances. A frantic seesaw, free fall in midair that represents the floating folly of us all being here. We are complicated creatures, huh? Come away, 'cause I love my soul. A fighter in need, a lover restrained. I'm telling you it's not for gold. Come away, 'cause I know I won't. The fire in me, the trouble I see. Heaven, won't you let me go? This is it, apocalypse. I feel you now. I feel you now. This is it, apocalypse. Don't fear me now. Don't fear me now. You gotta work hard at something, buddy. Jerk? I'm not a jerk. You're lazy. I'm dreaming up a start of fire. Dreaming up a start of fire. This is it, apocalypse. Don't fear me now. Don't fear me now. You gotta work hard at something, buddy. Sure. I'm not a jerk. You're lazy. I'm dreaming up a start of fire. I'm dreaming up a start of fire. Fala aí galera, beleza? Aqui é o Fario, trazer pra vocês mais um vídeo pro canal, galera. Eu sou de Call of Duty Ghost, espero que você goste mesmo. Vamos bater 50 likes nesse vídeo aí, porque esse vídeo vai ser muito bom. Eu tô jogando aí com a L115 Coroa aí, que eu peguei a camuflagem ouro aí, então. Se tiver vídeo aí no começo aí, as que eu tava pegando as kills aí, mano, pra mim fazer a camuflagem aí, pra me liberar ela, né? Liberei, tava faltando duas só, ainda bem que era pouca, só faltando duas camuflagens. Mas é uma das mais nojentas, que você pega a kill deitada e inclinada. Essas duas, mano, é uma bosta, na moral, é uma bosta mesmo, velho, pegar essas kills. É muito chato, você tem que ficar campeirando pra pegar a kill. Mas eu sempre correndo no mapa, eu fiquei meio negativo pra porra, mano, tô nem aí, mano. Consegui pegar a coroa aí, então, na LCD15, vocês podem ver, mano. Olha aí, esse ouro aqui fica até bonito aqui no PS4. Antigamente, quando eu jogava no PS3, a coroa era uma cor meio suja, sei lá, e ainda continua cor suja, mas não tanto igual antigamente. Mas mesmo assim, velho, ficou muito, mano, é muito delicioso, velho, você pegar ouro na arma, velho. Ainda mais a LCD15, que é uma arma muito boa, ela é incrível essa arma, cara. Eu queria achar onde é que esses caras estão camperando. Os caras estão camperando de M27. Eu não acho esses arrombados, velho. Os caras estão atirando, mas os caras estão jogando com o quê? Toma, peguei a primeira kill. Peguei mais uma. Porra de hitmark. Por isso que eu acho. Ô, mano, eu acho esquisito isso, velho. Você tá de boa e o bagulho da hitmark, velho. A arma mais fatal do joelho pra cima e acabando no final ela da hitmark. Ô, mas é um azar do cacete. Caralho, eu peguei. Olha aqui que eu peguei, mano. Grifão, velho. Puta que pariu. Que sorte, cara. Os caras são espertos, velho. São espertos demais. Essa porra desse trem não anda rápido. Esse bagulho aqui é muito devagar, mano. Incrível. Incrível, Call of Duty Ghost. Filho da puta, velho. Pô, na hora que você acha uma partida, você tá jogando, pegou até grifão. Na hora que eu ligo o grifão, já é impossível pegar alguma coisa nessa caixinha ali que vem. Na hora que eu pego o grifão, vou usar, o servidor cai. Porra de Call of Duty, de merda, cara.
Que tiro na cabecita. Velho, foi um tiro muito lindo ali na cabeça daquele cara ali, velho. Ah, velho, toda hora com o jogo. Mano, que porra é essa, velho? O jogo me odeia, mano. Eita, pô, são três do nosso time, caralho. Velho, são três caras do nosso time, velho. Ah, sabia, tinha um filho da puta camperando lá em cima. Isso aí, camperando de sniper, né? Seu merda do caralho. Cara camperando de sniper lá, velho. Cê é louco. Ó, o cara pegou o helicóptero, velho. Como é possível o cara pegar helicóptero se eu não matei todo mundo, eu acho, do outro time? Ah, agora ferrou nós, velho. Ah, sai daqui, helicóptero de merda. Deixa eu dar a volta por aqui, não espero que não tenha algum... Olha aquele lixo lá, velho. Olha aquele lixo lá, galera. Ah, o que que foi isso? Um helicóptero de novo. Ah, ninguém tem nada pra derrubar essa merda desse helicóptero, velho. Isso vai ferrar a gente. Ah. Ah, o cara veio correndo agachadinho, velho. Vai levar a bala de novo, porque apareceu ali, ó. Ah lá. Cadê ele? Ah, o helicóptero tá matando geral. O helicóptero tá matando geral, velho. Pode vir que o bagulho tá sinistro, hein? Deixa eu recarregar aqui. Eu acho que tem cara por ali no meio. Ah, não. Foi o curso. Como é que esse cara tá pegando kill streak, galera? Me explique. Como é que esse merda tá pegando kill streak, meu parceiro? Nossa, véio, que bala incrível, que bala incrível. Que tiro lindo. Ah, agora eu vacilei, eu deixei o cara me matar. Opa, eu tô vendo aqui. Boa, parceiro. Caralho. Olha, olha o tanto de camper ali. Caramba, tinha muito cara camperando ali, velho. Cê é louco, tio. Tinha uns 4 ou 5 ali, eu acho, tenho certeza. Tudo naquela casa ali. Esse prédio foi feito pros caras camperar, meu amigo. Eu nunca vi desse jeito. Ser um COD tão camper que nem... Nossa. Tô falando, essa casinha aqui é pra isso, velho. Ah, velho, eu morri, mano. Pô, como é que eu... Vou de brecha pra isso acontecer, velho. Não, me matar você não vai não, seu merda. Eu não vou deixar você me acertar não, cara. Nossa, velho. Olha essa visão do Fire que tá aqui, olha. Levei um tiro ali do monstro ali, camper. Nossa, velho. Vamos ver se não consegue ganhar desses caras agora, né? A outra partida foi competida. Nossa, é muita mentira, velho. Que isso? Como é que eu não acertei aquele cara ali? Bagulho chato. Bagulho escroto. Porra, Call of Duty. Ai, quase, velho, quase conserto o cara, mano. Pô, passou raspando. Deve ter arrancado o chapelinho dele. Se entrar no respawn... Só o Fire louco pra entrar no respawn dos caras. Faltou eu ali. Matar daqueles outros caras ali também pra ficar bonito, hein. Vacilei muito, vacilei muito, vacilei muito. Na próxima não vou vacilar tanto assim. Ó os cara aqui, diz que é bom, diz que é bom. O cara diz que é bom. Perder meio do que 23, 18, é seu like. Inscreva no canal, vamos bater 50 likes nesse vídeo, por favor, galera. Então,
Valeu, falou e é nóis. Até o próximo vídeo. Fui!